Guaçatonga, ou café de bugre, porque ela dá uma sementinha no mês de julho que parece um café, um cafezinho. Guaçatonga, essa planta vocês devem guardar porque ela é um milagre da natureza. Ela tem as folhas serrilhadas assim. Passa o dedo que você vê que ela é serrilhada. Úlcera, gastrite, antiofídico também, estomacal para má digestão, para qualquer problema de pele, inclusive vitiligo e psoríase. Nossa, meu, essa planta aqui, ela nasceu no colo dessa árvore aqui, se não me falha a memória, é um cambuí. Não sei o valor medicinal dela, mas ela nasceu aqui no colo, talvez um passarinho trouxe ela aqui. Casearia silvestris, família Flacorteácea. Eu decorei porque é a única planta dessa família que tem no Brasil, é a guaçatonga. Se procurar Flacorteácea, vai encontrar duas variedades de guaçatonga. Essa guaçatonga é fundamental a gente ter época de Natal, de que se come mais, se abusa da comida, né? Se come leitoa, ou leitão, né? Todo leitão depois de morto vira leitoa, não sei porquê. É igual o boi vira vaca. É porque chega lá, que eu vou comer hoje carne de vaca. Mas ninguém vende carne de vaca, vende carne de bezerro. De bezerro. Então aqui está a guaçatonga. Ela dá uma árvore frondosa também. Cresce até 15, 20 metros. Eu tenho um amigo que trabalha na prefeitura, o André. Na casa dele tem 6 árvores de guaçatonga. Ele, quando limpou o terreno para construir, eu falei com ele, preserva essa planta que você está preservando um milagre. Ele preservou. Fez uma escadinha no meio das guaçatongas que vai até a casa dele. Mas lá também ele mora na estância, zona rural, tem muita cobra. Eu falei, se você tendo isso aí, você vai fazer igual o lagarto. Conta-se uma história do lagarto que foi picado por cobra e saiu comendo a casca dessa árvore. E saiu fora limpinho, sem veneno. Não, usa-se as folhas, a casca, o caule, a raiz. Essa usa-se toda a planta. Essa daqui usa-se toda a planta. Anuncie aqui na TV Itajubá. Divulgue sua empresa e venda muito mais. TV Itajubá, a TV que pega no seu celular.